Oi, gente, tudo bem? Olá! Hoje a gente veio aqui experimentar aqueles docinhos do vídeo que eu mostrei pra vocês que a gente comprou algumas coisas estranhas, né? Que pra nós Pra é nós. estranho, mas que pra muitas pessoas eram coisas normais. As meninas comentaram assim: nossa, que estranho ver você achando coisas estranhas que é normal pra mim. Normal. Eu comprei o que aqui a gente não Não via. tem. Danix, todo mundo falou: Vanessa, Danix é vida! Ele já experimentou, por isso que ele tá fazendo careta. Nunca vi esse aqui. Só vi o pratinho, que é o comunzinho de pimenta. Esse aqui é malagueta, gente. Agora, esses aqui, a minha mãe disse que tem aqui no mercado, mas eu nunca vi. Ela falou que nunca reparou. Não, esse tem. Esse aqui tem. Mas eu nunca vi. Esse tem. Esse aqui eu não sei. Esse docinho de caneca, eu não sei. Eu sei que tem bolo de caneca, mas docinho de caneca não. Qual que você vai experimentar primeiro, amor? Eu acho que é esse aqui, hein? Porque eu não gosto de nada de gelatina, gente. Gente, esse homem é tão chato pra comer coisas, vocês não fazem ideia. Mas vai ter que comer. Happy Cola. Olha aqui uma garrafinha, ó. Nossa. Nossa, que cheiro horrível. Cheiro de Coca-Cola sem gás. Nossa, é ruim. Ruim? Oh. Não tem gosto. Tem. Gosto de Coca-Cola sem gás. Ah, tem. Aquela Coca-Cola que se deixou na geladeira um mês. Lá no fundinho tem gosto. Meio destampada. E ficou ali. Só o restinho, assim. Só aquele restinho. Igualzinho. Agora vamos provar esse aqui. Que divide. Também comentaram que isso aqui é muito bom. É, deve ser eu bom. Já abri pra experimentar, porque eu não aguentei. E é muito boa mesmo. Vamos ver. Tirar o gosto ruim de Coca-Cola da boca. Não, é muito gostosa essa daqui. Muito gostosa. Lembra aquela Passa outra tempo. Traquina. Traquinas? Não, nada a ver com traquinas. Não, próxima vez a gente traz mais dessa. Bom, agora vai mesclar um pouco de doce. Ai, eu odeio coisa assim. Pimenta, malagueta e queijo cheddar. Ui. Nossa, acho que eu peguei... Olha aqui, tem pedaço de pimenta. Acho que é a mais ardida que existe na face da terra. Nossa. Nossa, é ardida. Nossa, tá muito ardida. Nossa. Ah, minha garganta tá doendo. Nossa! Você vai comer mais? Eu gosto. Nossa, gente, quem gosta de pimenta... Ui, eu gosto daquele torcida de pimenta mexicana, mas, gente do céu, isso aqui é 3 vezes pior que aquele torcida. Nossa, é ardido. Agora vamos para o Danix. Gente, só que tem coisa nesse Danix. Pegadinha, gente. Ela tá aqui, a Danix Choco Shake Sensação Gelada. Eu achei que era um passatempo normal. Você gente, eu ali. Comi, eu achei que tava envenenado, eu achei que tava morrendo. Tô desesperado. Amor, aquela bolagem. Que é aquilo? Aquilo começou a dar uma queimação no fundo da garganta, assim, e descer, olha. A garganta começou a ficar gelada, ficou um negócio ruim, um negócio... Vai. Horrível. E parece que as outras também estão assim, com sensação diferente. Horrível. Senti nada. Calma, calma. É, pra comer inteira, pra sentir? Não sei, eu senti. Ó, já começou a minha boca. Nossa, não tô sentindo nada. Come, come. Come. É o recheio ou é a bola? É o recheio. Se não fosse negócio de sensação gelada, era uma delícia. Você tá sentindo? Eu não. Ó. Come mais uma, tá com um gosto de pimenta na boca. Não senti. Vou comer só o recheio. Calma. Não senti nada. Esse agora. Esse daí. Nossa, tava louco pra experimentar isso aqui. Nossa. Ah, que legal, deve ser boa. Gostoso. Bom, hein? Gostoso. Tá bom, hein? Nossa, esse aqui podia ter trazido mais. Esse é top. Agora o flan. Flan. Esse daqui, ó. A gente vai experimentar. Primeiro você, eu acho. Cadê o coisa? É lá embaixo. Que ele desceu. Bom? Gosto do quê? Tipo um pudim. Gosto. Bom. Bom, hein? Credo. Aqueles doces que fica com um gosto ruim na boca, gosto de plástico. Amor, chega! Você vai comer inteiro. Tá, agora vamos para a galinha pintadinha. Tô vendo que é bom, tem que comprar no mar aqui. Também me falaram que essa da galinha pintadinha é muito gostosa. Vamos ver. Santa de Virgens.
Gostosa. Boa pra comer com café, hein? Uhum. Agora é perfeito pra comer um café. Gostosa, né? Gostinho de leite, ó. Agora tem que comer essa aqui pra comer uma coisa doce. Mentos de canela. Canela só gosta nos churros. Nossa, os mentos por si já é forte. Todas as coisas de mentos é forte. Ai, canela. Ah, é gostoso. É forte. Forte. Nossa, muito forte. Parece que pegou um pedaço de canela e colocou na boca pra comer. Nossa, muito forte. Olha o bafo. Pegou um pau de canela e colocou na boca. Uhum. Agora vamos para o último docinho. Docinho de caneca. Tureba de doce, gente. Canela. Mas o cheiro dele, cheira ele, cheira. Muito cheiroso. Tem cheiro de brigadeiro. Brigadeiro, né? Brigadeiro, assim, né? Brigadeiro feito em casa de doce de leite moço, assim. Bom? Peraí, que o gosto de canela. O gosto de canela tá predominante ainda, não. Nossa, gostoso. É bom? Nossa, eu gosto de brigadeiro puro. Brigadeiro. Gostoso? Bom. Dá pra comer até com essa bolachinha aqui, ó. Passa aqui. Topzera. Topzera, hein? Fazer tipo uma cobertura de bolo. Não, mas aí tem que comprar um monte, porque vem pouquinho, ó. Tá tipo aqui, mas tem ó. Fazer uma cobertura de bolo, comprar uns dois aqui, faz uma cobertura não, de bolo. Não, mas é grosso, não dá pra pôr na cobertura do bolo. Não, é. Tá vendo? Se a gente não compra pra experimentar, não, a gente não sabe isso se aqui, é bom. Muito bom. Isso aqui, gente, o cara que inventou isso aqui, eu tenho certeza que ele tava sem fazer nada em casa, pegou um monte de gelatina, pegou uma Coca-Cola velha dentro da geladeira dele, misturou com a gelatina e fez isso aqui. Nossa, quem consegue comer um negócio desse? Eu tô comendo. Nossa, você tá comendo? Ah, que horror. Muito ruim. Pode comprar que é bom. Gente do céu, quase que a gente vai. E esquece de um... E esquece de experimentar a coca. Algo... Que nós não somos adeptos. Adeptos de tomar refrigerante. Mas... Compramos essa coca de limão. Limão siciliano. E Coca-Cola sabor laranja. Vamos experimentar de novo. É como a Fanta Guaraná. Eu perguntei, será que a de laranja tem gosto de Fanta e essa daqui tem gosto de... Sprite. Pepsi Twist. Não, Sprite. Pepsi Twist. Ó. Gás. Gás. Já tô com gás. Eu vou tomar mais gás. Gostei não. Gosto muito de coca. Isso é ruim. Nossa. Tem gosto estranho? Não tem gosto. Tem gosto de Pepsi Twist. Não, Pepsi Twist é mais gostosa. Não, gosto de limão ruim. Aqueles limão que tá passado. Toma a bria de laranja agora. Nossa, que horrível. Essa é mais ruim? Nossa, nada a ver, gente. Nossa! Não dá pra decifrar o gosto. A de limão é mais gostosa que a de laranja. A de limão, diz assim, a hora que você vai no restaurante, você pede pro garçom trazer um limão pra colocar na sua coca, assim, e ele traz aquele limão que ficou uma semana dentro da geladeira. Só isso, ruim. Quem gosta de Coca-Cola talvez vai gostar. É. Bom, gente, então é isso. Agora acabou. E vocês comentaram muito pra gente gravar esse vídeo experimentando e... Tá aqui! E é isso, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal para mais vídeos. Curta e compartilhe com toda a galera. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make